falar a você que acompanha o Jornal de Palmeira hoje, nós estamos ao vivo na manhã dessa quarta-feira para informar você do 10º óbito que aconteceu na nossa cidade aqui em virtude da Covid-19. Ontem à noite, uma jovem de 27 anos também foi vítima fatal e hoje de manhã um senhor de 63. E a gente também voltou à zona de gravíssimo aqui todo o Vale do Itajaí. Quem está ao vivo para falar com a gente é a secretária de Saúde de Pomerode, Lígia. Bom dia, Lígia, tudo bem? Bom dia, Tati. Bom dia a todos. Então, Lígia, vamos falar um pouquinho sobre essa situação que está acontecendo aqui em Pomerode, na região. A gente volta ao estado gravíssimo, que acende aí um alerta. A gente já vinha acompanhando o aumento no número de casos. A gente teve, entre ontem e hoje, 2 óbitos na nossa cidade. Então, vamos reforçar às pessoas o cuidado que a gente deve ter em relação à Covid-19, né? Sim, é muito importante, como nós já falamos em um vídeo na semana passada, que as pessoas não esqueçam os cuidados. Como nós estamos trabalhando, saindo, né, muitas atividades aí liberadas, as pessoas saem mais de casa e às vezes a gente esquece dos cuidados. Então é importante o uso de máscara, o distanciamento social, quem tem familiar em casa com alguma doença, né, alguma doença grave, que seja diabético, que seja acamado, que tem idoso, cuide ao visitar essas pessoas. O ideal é não visitar, mas se precisa, não tem outra pessoa que cuide, mantenha o distanciamento, use a máscara. Várias vezes o nosso diretor técnico, Dr. Gilberto, colocou essa situação de que o coronavírus está entrando nas nossas residências, né? Uhum. Então, voltar a ter aqueles cuidados de tirar os sapatos ao entrar em casa, trocar a roupa, higienizar as mãos. Então, acho que esse é o mais importante que a gente não pode esquecer. Estou indo trabalhar, tomar cuidado no ônibus, tomar cuidado no meu local de trabalho, para que a gente diminua aí os casos e saia do estado gravíssimo ao qual a nossa região entrou hoje. A gente teve um relaxamento aí em relação a esses cuidados, porque a gente teve uma queda, a gente teve um período aí que a gente registrou pouquíssimos casos e com isso deu-se aquela falsa sensação de que estava tudo ok e resolvido, né? Mas não está, o coronavírus ainda está presente, como a gente pôde perceber nas últimas 2 semanas principalmente, então a gente reforça esses cuidados, tanto no trabalho quanto em casa. E Lígia, você falou sobre a questão do estado gravíssimo que a gente voltou hoje aqui na nossa cidade de Pomerode. O que que isso significa? Então, como a gente já vinha falando em outros momentos, o estado ele classifica as regiões em 4 estados, né? Em 4 situações, que é moderado, alto, grave e gravíssimo. Nós estávamos até ontem no grave e nessa reclassificação, praticamente o estado de Santa Catarina todo, somente 3 regiões não entraram ainda no gravíssimo, estão em grave. Isso se deve principalmente à ocupação dos leitos de UTI. Uhum. Então, todas essas regiões no gravíssimo estão com mais de 70%, em sua maioria, com mais de 80% das UTIs ocupadas. E também pelo aumento do número de casos, que faz com que aumentem as internações também. Então, o COES, né, que é o Centro de Operações lá do Estado, a Secretaria Estadual de Saúde, então, reclassificou as regiões e entramos no gravíssimo. Entrando no gravíssimo, todas as portarias que regem diversas atividades, as portarias estaduais, elas têm um regramento para o gravíssimo, né? Uhum. Então, dando um exemplo, igrejas, né, cultos, agora somente com 30% da capacidade, né? Tem questões de eventos sociais que são proibidas no gravíssimo. Então, agora a gente está no momento em estar avisando as entidades, avisando os clubes, as portarias, para que sigam o regramento no gravíssimo. Existe a possibilidade, então, de que voltem-se a fechar estabelecimentos ou algo relacionado a algo parecido a um lockdown, por exemplo? Não temos ainda nada com relação a isso. Como a gente já vem falando em outros momentos, tudo depende de cada um. Uhum. Né? Então, se todo mundo segue os cuidados, segue o distanciamento, não precisa ocorrer isso. A gente não tem nenhuma notícia de que o Estado possa vir a ter um lockdown, não veio nenhuma informação com relação a isso. O que tem de fechamento é conforme as portarias do gravíssimo. Sim. Mas no gravíssimo não fecha muito alguns estabelecimentos, né? Por exemplo, comércio. Tem uma portaria do Estado que regra como deve funcionar o comércio no gravíssimo. Uhum. Então, é importante, a gente já conversei hoje de manhã com o CDL e a CIP,
A gente vai ter uma reunião daqui a pouco com eles também. É que as pessoas, então, devem estar só atentas a seguir esses regramentos. Então, não sabemos de nenhuma informação do Estado com relação a algum tipo de lockdown ou fechamento. Então, isso significa que quando a gente voltou agora para o estado gravíssimo, é que algumas situações, por exemplo, evento, igrejas, cultos, antes era 50%, agora passa a 30%, só tem um reforço nesses preventivos, é isso, né? Eventos sociais, né? Isso eles, por enquanto, se o estado não mudar a portaria, isso está suspenso, Tá. né? Então, casamentos, batizados, então tem uma portaria específica para esses eventos e eles no gravíssimo estão suspensos. Mas não que o clube não possa ter, por exemplo, drive-thru ou conversas com as nossas vigilâncias sanitárias para ver protocolos de segurança. Agora, eventos, isso sim é suspenso no nível gravíssimo, conforme portaria do Estado. Tá. A gente aqui do Jornal de Pomerode, a gente vai fazer uma matéria, né, esclarecendo essas portarias, mas se é o comerciante ou se alguém do clube tiver alguma dúvida, eles podem entrar em contato com quem? A secretaria tem Com a uma vigilância central sanitária. com a vigilância Pode entrar em sanitária. contato com a vigilância sanitária. Claro, podem utilizar o nosso acesso da Central Covid, que aí eles vão dar um encaminhamento, mas também podem entrar em contato com a vigilância sanitária. Ou com as próprias organizações, como a CIP e CDL, que também estão por dentro de todas essas portarias. Então tá, Lígia, a gente agradece a tua participação aqui. Se quiseres deixar mais algum recado para a comunidade pomerodense, reforçando esse cuidado, esse alerta, né? É importante, né, os munícipes, então, se cuidarem. Nós estamos onde o vírus está muito espalhado na nossa cidade, em muitos locais, muitas pessoas que não têm sintomas. Então, com essa notícia dos dois óbitos, né, ontem, hoje de manhã, nos deixa muito tristes, porque principalmente, né, com pessoas novas falecendo. Então, todo cuidado. Vamos usar as máscaras, vamos higienizar as mãos, vamos, nesse momento, ficar em casa, não sair sem necessidade, para que a gente volte a reduzir o número de casos, não chegue, que nem julho, em ocupação das UTIs em 100%, para que todos tenham atendimento. Nós tivemos essa semana aqui em Pomerode também um aumento no número de procura com pessoas suspeitas nas nossas unidades de saúde. Então, o importante agora é tomar os devidos cuidados, para que a gente volte a reduzir o número de casos. Lídia, a gente está recebendo alguns questionamentos aqui. Só deixa eu te perguntar se tem alguma alteração em relação à volta às aulas. Sim, no gravíssimo, as aulas não podem retornar mais, somente atendimentos individuais. Tá, em relação a... Obrigado pelo esclarecimento, né? É E em uma portaria relação. estadual também, tá? Tá, ok, obrigada. E em relação a bares e restaurantes? Aí eles têm que seguir o regramento das portarias. Eles não são fechados, o Estado não fecha, mas tem portarias específicas. Até posso te dar, se eu conseguir encontrar aqui o número dela. Claro, a gente vai fazer uma É a matéria. portaria C-256. Tá, Para pode ser. bares, restaurantes, lanchonetes, pizzarias, cafeterias, mas qualquer dúvida, entre em contato com a nossa vigilância sanitária. Tá bom, a gente também vai fazer uma matéria especificando essas áreas para que quem tiver dúvida possa procurar diretamente nessas portarias, né? Lígia, mais uma vez, muito obrigada pela sua participação, pelos esclarecimentos. Eu sei que vocês têm bastante trabalho aí, então obrigada por ter esse tempinho disponibilizado ao Jornal de Pomerode, quem está acompanhando essa transmissão ao vivo. Obrigada pela oportunidade. Imagina, nós agradecemos. Então, você acompanhou aí essa transmissão ao vivo com a secretária de Saúde de Pomerode, a Lígia, que falou para a gente um pouquinho mais sobre os cuidados que a gente deve tomar e em relação também às portarias, já que Pomerode entrou hoje, voltou ao estado gravíssimo relacionado à Covid-19. O Jornal de Pomerode vai seguir aí atento a todas as informações e logo mais você acompanha no nosso site e também nas nossas redes sociais essas portarias que vão esclarecer para você o que muda quando o Pomerode saiu, né, do estado grave e entrou agora no estado gravíssimo relacionado ao Covid-19. Obrigada a você que nos acompanhou e siga acompanhando aí que a gente vai trazer mais informações para você.